Eu sou Gabriel Bandarri e estou aqui para falar de mais uma situação desagradável que aconteceu com a nossa equipe, dessa vez na cidade de Candeias, na Bahia. Nós fomos agredidos por pessoas que provavelmente são ligadas à Prefeitura Municipal de Candeias, fomos acuados o tempo todo, tentaram impedir que nós fizéssemos o nosso trabalho. Inclusive, uma pessoa que trabalha na nossa equipe foi acuada por seguranças do prefeito. Algumas pessoas disseram, inclusive, que ela estava com porte ilegal de arma, o que não aconteceu e foi comprovado pela polícia. E é lamentável, mais uma vez, a gente ter que passar por essa situação. E mais uma vez nós damos o recado de que continuaremos o nosso trabalho, assumimos esse compromisso e assim continuaremos, não importa o que façam. Sabemos que corremos risco e estamos correndo risco em todas as cidades que a gente vai, mas o trabalho vai continuar, custe o que custar. Olá, turminha! Hoje o Tenobi está no aniversário da cidade de Candeias, a cidade do prefeito Doutor Pitágoras, do PP. Aquele mesmo que teve o pedido de cassação feito pelo Ministério Público e pela Procuradoria Regional Eleitoral. Só falta mais um órgão para ele pedir música no Fantástico. Mas o que não falta aqui na cidade é motivo para comemorar. Vem conferir com o Tenobi, seus sapecas! Olha só a fanfarra do Tenóbio! Olá, tudo bem? Me diz uma coisa, 61 anos de Candeias, tem muita coisa pra comemorar ou ainda tem muita coisa pra melhorar? Muita coisa pra melhorar. Eu tenho muita decepção, comemorar o quê da minha vida? Eu tô desempregado, entendeu? O prefeito da cidade traz as empresas pra aqui, é só o pessoal lá de frente que trabalha, nós tudo desempregado, passando fome, passando necessidade. Vai comemorar o quê, por amor de Deus? O que é que vai comemorar? Ele tem como comemorar, que ele já tomou seu café da manhã bom e eu que não tomei café hoje, nem minha família. Eu não tenho nada para comemorar, não. A cidade é uma cidade boa, rica, mas rica para os gestores, para os vereadores, está todo mundo ali, ó, de barriga cheia, os paletó bonito. Mas pelo menos a festa tá boa, né? Aparentemente, acho que vai ser boa agora sim. Se der vontade de ir no banheiro, eu vou fazer xixi aonde? Ah, não tem banheiro químico? Não, aí. Cadê? Pra gente tá uma negação, tem gente passando fome, passando necessidade na cidade, passando fome. A cidade é uma cidade rica, o povo desempregado passando fome. Mas pelo menos a cidade tá toda organizada, né? Ah, inclusive na prefeitura onde não tinha copo descartável nem água pra gente tomar. Eu acho que deve ser só brincadeira dele, a cidade tá um brinco. Tá não. Tá uma maravilha, tá? Tá uma maravilha, lá em casa minha panela tá emborcada lá. A casa tá na casa dele, tá boa. Com certeza, com esse foco de dengue que tá tendo essa... Aí, mostra essas águas de aí. A gente como morador da cidade, principalmente da rua, vê uma porcaria dessa e diz que é uma rua? Não, tá chovendo, muita lama, muita poeira, lixo. O lixo tem que tirar esse lixo velho daqui, rapaz. É pra tirar mesmo o prefeito velho aí, tem que fazer coisa pra gente aí. Se ele não vai ganhar na outra eleição que chegar aí. Ei, cavalinho, o que que você está achando da cidade? Aqui é trabalho. Trabalho. Olha, no momento eu tô desempregada, 3 anos lá, a época que ele entrou que eu tô desempregada. Eu tô pensando em trabalho, meu filho trabalhando e melhorar mais a cidade. Tá do mesmo jeito, os carros ficam, passa aqui, é pior, às vezes até atola e não pode nem dar socorro a gente. Eu com problema de saúde, na idade que eu tô, passando por isso tudo. E ele tá de boa, né? E aí a população tá sofrendo. Não ajeita nada, tudo aqui preso, ilhado, as casas tudo... enchendo de água. Então iniciou o trabalho e não terminou? Não terminou. Só inicia, não termina, não conclui. Mas pelo menos iniciou. O Tenóbio tentou entrevistar o prefeito na saída da Câmara de Vereadores. Mas eu não sei por que ele não quis dar entrevista e saiu pela porta dos fundos. Será que foi por conta do pedido de cassação do Ministério Público? Ou será que foi pelo pedido de cassação da Procuradoria Regional Eleitoral? Ah, não? Ah, então deve ser porque a prefeitura contratou falsos médicos para trabalhar na cidade. Ah, não é nada disso! Candeias é a cidade mais bem administrada do Brasil. Aqui é trabalho. Seu sapato.
peca. A gente conseguiu fazer imagens dessas pessoas correndo, inclusive um deles com um ovo na mão, nos atacaram jogando diversos ovos na gente. Eu vou falar. Nos atacaram, nos agrediram. Nós fomos ovo acionado. Ovo acionado. Ó, baguinho, ó. Olha, a baguinha tá vermelha, olha. Tudo olha, a baguinha. Com acusações infundadas. Jogaram ovos na gente. É. Isso aqui eu não aguento não, velho. Aí eu não aguento não. Pensar no ovo dá risada, né? vamos lá, agora vai. Agora vai tudo. No momento da agressão, o nosso cinegrafista se assustou. Caralho! Pô, vai ser difícil, mas vai sair. Bateu bom. Vai sair. Deu no pé. Se vazou, se escondeu. Essas pessoas nos agrediram e no momento da agressão, o nosso cinegrafista não pegou a imagem da agressão porque ele acabou fugindo. Ficou com o nosso cinegrafista fugiu, é foda agora falar isso. Eu quero... Porra, vem cá, tá? Nossa, ele desapareceu. Peraí, pô, sabe? Sabe, pô? Mas tava aqui, ó, pessoal, tá? Deixa eu ver como é que ficou.